Olá, gente. Aqui é o professor Asta, da Escola Municipal São Domingos, e gostaria de estudar com vocês hoje o estudo da matéria de transformações e separações de misturas homogêneas e heterogêneas. As aulas vão estar disponíveis em breve no portal EducaBrej, no site do YouTube. Aspectos macroscópicos é tudo aquilo visível a olho nu. Os aspectos macroscópicos são divididos em conceitos, que são matéria, corpo e objeto. Matéria é tudo aquilo que tem massa e ocupa lugar no espaço. Corpo é a porção limitada da matéria. Objeto é um corpo com utilidade. Então, se o objeto tiver um objetivo, tiver uma utilidade, ele é chamado de corpo. Por exemplo, a madeira seria a nossa matéria. Ao delimitar a madeira, ou seja, cortar a madeira, chegaremos ao tronco, que o tronco seria o corpo, tá? Se esse corpo é modificado, chegando a ser chamada aí de cadeira de madeira, essa cadeira tem uma utilidade e ela tem uma utilidade, ela é chamada de objeto. Propriedades da matéria, elas são divididas em propriedades gerais e específicas. As propriedades gerais, elas são comuns a qualquer tipo de matéria. Temos a massa, inércia, impenetrabilidade, compressibilidade, elasticidade, porosidade e indestrutibilidade. A massa, por exemplo, é utilizada para determinar a quantidade de matéria e é medida geralmente em quilogramas. Então, tanto faz você medir 1 quilograma de penas, como 1 quilograma de ouro, como 1 quilograma de ferro. Sempre será 1 quilograma a massa, embora que as matérias sejam diferentes. Inércia. A inércia, ela está relacionada ao movimento dos corpos. Então, ela faz parte das propriedades gerais. O corpo pode estar em repouso ou ele pode estar em movimento. Certo? Então, o equilíbrio só é alterado com a ação de uma força externa. Então, se o corpo está em repouso, né, para ele entrar em movimento, alguma força externa atuará sobre ele. Assim como, se ele estiver em movimento, sua velocidade só irá ser alterada se uma força externa atuar sobre esse corpo em movimento. A extensão também é outra propriedade geral que está relacionada ao tamanho. A matéria ela pode ser maior ou menor. Impenetrabilidade nos diz que dois corpos não podem ocupar determinado lugar no espaço ao mesmo tempo. Então, essa é a propriedade geral da matéria. Não importa que corpo você esteja falando, os dois não vão poder ocupar o mesmo lugar no espaço ao mesmo tempo. Elasticidade. Elasticidade é a propriedade que determina como o corpo retorna ao tamanho e forma originais, após ter sido distendido, deformado por uma força. Porosidade. Espaços, poros entre as partículas que formam qualquer tipo de matéria. Quanto mais poros e maiores esses poros, por exemplo, a matéria ela pode ter uma densidade menor pela questão dos espaços vazios dentro dela. Indestrutibilidade. A matéria não pode ser criada nem destruída, apenas deformada. Então, quando fala que a matéria não pode ser destruída nem criada, estamos falando dos átomos, né? Os átomos eles não podem ser destruídos nem criados, certo? Átomos, gente, é a menor parte da matéria. As propriedades específicas, gente, são propriedades características de uma determinada matéria. Dentro de elas temos as organolépticas, né? São propriedades que afetam os sentidos. Temos as físicas, que não é a composição da matéria, a exemplo, densidade, ponto de fusão, depois de dureza e tenacidade. As químicas, elas são propriedades específicas que alteram a composição da matéria, como, por exemplo, a combustão e a fermentação. Então, tem a combustão, por exemplo, da madeira, né? Então, no final da reação, né, teremos as cinzas e minerais. E houve uma mudança, né, na estrutura da matéria. Não temos como fazer, a reação inversa, tá bom? Densidade. Densidade é uma propriedade específica da matéria. Ela é a razão ou divisão entre a massa e o volume. Densidade, gente, é uma divisão. Massa dividido por volume. É a divisão da massa da solução, tá? Solução seria a soma de todos os componentes que existem na mistura, tá? Dividido pelo volume total, ou seja, o volume da solução.
Vamos responder algumas questões aqui. 3 litros, água, benzeno e cloroformo foram colocados no proveta, originando o seguinte aspecto. Então, aproveita com a vidraria de laboratório, certo? Então, colocando 3 substâncias. Quais são elas? Água, benzeno e cloroformo. Então, veja, a substância mais densa, ela vai ficar na parte de baixo ou no corpo de fundo, até porque a densidade, ela vai crescer de cima para baixo. Ou seja, as substâncias que estão mais próximo do corpo de fundo serão mais densas, tá bom? Então, C é mais densa do que B e B é mais densa do que A. A seguir, temos uma tabela com as densidades de cada líquido. Baseando nessas informações e em seus conhecimentos sobre densidade, relacione as substâncias A, B e C com as mencionadas na tabela e justifique sua resposta. A questão está querendo que você diga quem é a substância A, quem é a substância B, quem é a substância C. Para você saber qual dessas substâncias são, você vai se basear pelos valores aqui. Qual é o valor maior? 0,9 ou 1,53? 1,53 é maior, então ela tem a maior densidade. Então, claramente, o cloroforme é a substância C, ok? Benzeno e água, qual é o que tem um valor maior? 1 ou 0,9? Claro que é 1, então a substância B é a água. E a última substância que sobrou, a menos densa, que fica na parte sobrenadante, é o benzeno com densidade de 0,90 gramas por centímetro cúbico. Gente, essa questão de centímetro cúbico, gramas por centímetro cúbico, aqui só foi uma convenção, né? Como 1 kg vale 1.000 gramas, 1 litro vale 1.000 ml. Então, cortando 1.000 por 1.000, a gente chega em gramas por ml. Lembrando que centímetro cúbico é a mesma coisa que ml, tá? Então, trocando aqui o centímetro por ml, fica grama por ml, ok? Só foi uma transformaçãozinha aí, uma convenção. Questão 2. Uma solução foi preparada misturando 30 gramas de sal com 300 gramas de água. Considerando que a solução é igual a 300 ml e a densidade dessa solução em gramas por ml será D. Então, gente, sabemos que a densidade é massa sobre volume, é uma divisão, certo? Sabemos também que essa massa da solução, certo, será a massa do soluto mais a massa do solvente. Gente, o soluto seria, por exemplo, o sal. O sal, quando a gente mistura sal e água, o soluto seria o sal. E o solvente, gente, aquela substância que dissolve a outra, seria a água, tá? Então, geralmente, o solvente que a gente utiliza, chamado solvente universal, é a água, né? E a outra substância que está misturada seria o soluto. Pode ter um soluto, pode ter mais de um soluto, certo? Então, somos as massas. Quais são as massas que encontramos aqui na questão? 30 gramas de um sal em 300 gramas de água. Então, se a gente somar esses 30 gramas de sal mais 300 gramas de água, teremos 330 gramas da massa da solução. Dividindo pelos 300 ml da água, que é o volume da solução, fazemos essa divisão e chegamos ao valor de 1 gramas por ml. Então, marcaremos a letra D, certo? Questão 3. Para identificar 3 líquidos de densidade 0,8, 1 e 1,2, estou visualizando aqui. O analista dispõe de uma pequena bola de densidade do valor de 1, certo? Conforme as posições das bolas apresentadas no desenho a seguir, podemos afirmar que. Então, gente, ó, temos 3 provetas. A bolinha, nos 3 casos, ela tem densidade de 1. Só o que vai mudar vai ser a densidade de cada líquido dessa proveta. Gente, o líquido que for mais denso, é claro que ele vai expulsar a bolinha para ficar sobrenadante, certo? O líquido que tiver a mesma densidade da bolinha, a bolinha vai ficar flutuando, certo? E o líquido que tiver uma densidade menor, fará com que a bolinha vá para o corpo de fundo, né? Então, qual a letrinha que vocês marcam? Letra A, B, C, D ou E? Para mim, a letra A.
Os líquidos contidos na corrida 1, 2 e 3 apresentam densidades, ó, 0,8. Veja que o líquido, no exemplo 1, ele é menos denso, né? Ele fica sobrenadante, a bolinha vai ficar no corpo de fundo. No exemplo 2, veja que a densidade da bolinha é 1, certo? Então, como ela ficou sobrenadante no exemplo 2, na proveta 2, o valor é 1, exato. E no exemplo 3, na proveta 3, veja que o líquido vai ter densidade 1,2, que é maior do que 1, certo? Então, ele fica na parte de baixo e a bolinha fica sobrenadante. Vamos falar agora sobre fenômenos. Os fenômenos podem ser químicos, físicos ou fenômenos biológicos. Os fenômenos físicos, não há transformação na matéria, tá? Exemplo, uma roupa secando no varal, o papel rasgando. Então, a gente não mudou a essência da matéria. Ali continua sendo roupa, né? Continua sendo papel, continua sendo tecido, tá? Observação, toda mudança de estado físico ou de posição é um fenômeno físico. Então, se a gente está mudando a matéria, ficar do estado sólido para o líquido ou para o gasoso, isso é um fenômeno físico. O químico, gente, os fenômenos químicos, há transformações na matéria, como a combustão do papel, né? A queima do papel, você está modificando a essência da matéria, tá? Tem elementos químicos aí que estão indo embora desse componente aí chamado papel. A fotossíntese, que é a reação mais importante na natureza, também é um fenômeno químico, tá certo? Onde temos CO2, né, reagindo mais água, para glicose, oxigênio e também água, tá? Em menor quantidade. Os fenômenos biológicos, ou com mudança de cor, em sua maioria também são químicos, tá bom? Substância. As substâncias são formadas por um único tipo de componente, tá? Quando a gente fala em substância, elas são formadas por um único tipo de componente, que seriam, a gente está falando dos átomos, moléculas, ou aglomerados iônicos. Íons, gente, são átomos que eles ganham elétrons ou perdem elétrons, tá? Quando ganham ou perdem elétrons, são chamados de íons, ou cátions ou ânions, tá? E possuem propriedades constantes e definidas. Então, veja, as substâncias são formadas por um único tipo de componente e possuem propriedades constantes e definidas. A substância pura, gente, ela só vai ter um componente, né? E ela é dividida em simples ou compostas. Quando é simples, ela vai ter só um elemento químico. Aqui, ó, o exemplo, ó, O2. O2 significa que nós temos dois oxigênios, tá? Mas só temos aí na substância oxigênio. Aqui, ó, S8. Temos 8 enxofres, mas só temos como elemento químico o enxofre. O3, que é a camada de ozônio. Temos 3 oxigênios, só que é o mesmo elemento químico. Fósforo, ó, 4 fósforo, certo? Só temos o elemento químico fósforo. Ferro, também só temos o elemento químico ferro, certo? Quando a letra é maiúscula e a posterior é minúscula, já está falando do mesmo elemento químico. Por exemplo, aqui no caso, ferro, tá? F maiúsculo e E minúsculo. Isso aqui é o mesmo elemento químico, tá? Composta é quando dois ou mais elementos químicos, né, é formada essa substância pura. Por exemplo, a água. Se só temos a água, ali é uma substância pura, mas é uma substância pura composta, porque tem 2 hidrogênios e 1 oxigênio. Quando não aparece o número, gente, abaixo da letra, é porque esse número é 1, tá bom? Então, aqui temos o ácido sulfúrico, H2SO4. Então, temos 2 hidrogênios, 1 enxofre e 4 oxigênio. CO2, o gás carbônico, temos 1 carbono e 2 oxigênio. Então, veja, cada dessas substâncias são formadas por mais de um elemento químico, certo? E esse é diferente de si. Fala agora de mistura. Mistura, gente, é quando temos mais de um componente, tá? Então, as misturas podem ser homogêneas ou heterogêneas. Quando elas são homogêneas, elas só vão apresentar uma fase, né? Exemplo, água e álcool. Então, se a gente misturar água e álcool, essa mistura será homogênea, certo? É uma mistura tão bem sucedida, gente, que no caso, se a gente pegar 50 ml de água e 50 ml de álcool etílico, ia se esperar que no final o volume da solução fosse 100 ml. Mas não dá 100 ml, dá menor do que 100 ml. Você pode estranhar isso.
Mas a ligação química entre o álcool e a água é legal. É tão favorável que o volume é reduzido. Mas se você for pesar a matéria, tá? Se você for pesar essa mistura, o valor vai dar o mesmo valor da pesagem inicial das ambas as substâncias, tá bom? Mistura heterogênea, gente, é quando tem duas ou mais fases, a exemplo, água e óleo, certo? Então, visualmente, você consegue distinguir o que seria a água e o que seria o óleo. O óleo tem uma densidade sobrenadante e a água tem uma maior densidade, ela ficando na parte de baixo. O conceito mais atual de fase, gente, é que cada parte da mistura com as mesmas propriedades em todos os pontos. Então, a fase vai ser cada parte da mistura com as mesmas propriedades em todos os pontos. Você observando aquela mistura, certo? Não importa o ponto que você escolher dentro da mistura, você vai observar que as propriedades são iguais, né? Observação, gente, as misturas de gases sempre é homogênea, tá? Então, se você tem a mistura de gases, oxigênio, nitrogênio, se a gente misturar tudo no cilindro desse aqui, a mistura será homogênea. Toda mistura de sólidos será heterogênea, né? Veja que aqui tem areia, pedras. Então, a mistura será heterogênea. Visualmente, você vê que tem diferença. As propriedades não são as mesmas. Ligas metálicas, gente, sempre é uma mistura homogênea, certo? Temos aqui o aço, né? Que ele vai ser composto por ferro, 98,5% é ferro, o carbono é de 0, 0,5 e 1,7, e traços de enxofre e fósforo, pequena quantidade. Temos a amálgama, né, para obturações, né? Principais propriedades, né, dela seria alta maleabilidade, excelente resistência à oxidação e baixo coeficiente de dilatação, né? Sua composição, gente, tem 43,1% de mercúrio, 29,9% de prata, 7,33% de estanho, 4,55% de cobre e 0,39% de zinco, tá? O ouro é uma mistura, né? Uma liga metálica. Então, é composto de ouro, né? 75%, prata e cobre. Certo? Então, toda liga metálica ela é homogênea. Sistema. Sistema é qualquer matéria em estudo. Então, se você delimita o que você está estudando, isso é um sistema. Tudo aquilo que você está estudando é um sistema. O que está fora do sistema, gente, é o universo. Os sistemas podem ser homogêneos ou também heterogêneos, certo? O homogêneo é dividido em mistura homogênea e substância pura. Então, esse sistema, né, mistura homogênea, a exemplo seria água mais álcool, né? Então, visualmente, você não vê diferença, né? Em qualquer ponto que você for estudar as propriedades, serão as mesmas, né? E esse sistema homogêneo também pode ser a substância pura, né? Como, por exemplo, água no estado líquido, ou no estado sólido, ou no estado gasoso. O sistema também ele pode ser heterogêneo. Quando ele é heterogêneo, temos as misturas heterogêneas ou substância pura. Quando é mistura heterogênea, a exemplo seria água mais óleo, né? Então, temos aqui a mistura de água e óleo, seria um sistema, né, ao todo, um sistema chamado de heterogêneo. Já uma substância pura poderia acontecer quando a gente temos a água no estado líquido misturada com a água no estado sólido, como aqui, ó, nessa figurinha aqui, ó. Então, visualmente você observa a diferença, né, na água no estado sólido e na água no estado líquido, né? Suas propriedades em cada ponto aqui, ó, não são iguais. Então, por isso que tem duas fases, por isso que é heterogêneo. Gente, estados físicos e suas transformações, né? Existem três estados físicos básicos da matéria: sólido, líquido e gasoso. Tá? Tem um que a gente não estuda no momento, que é no estado de plasma. O estado de plasma é o que é mais abundante no universo. Tá? Por exemplo, as estrelas elas são formadas de plasma. Que, na verdade, o que seria esse plasma? O plasma seria um gás, certo? Um gás ionizado, tá? Que ele perde seus elétrons, né? Em temperaturas extremamente elevadas. Tá? Mas vamos só estudar esses três aqui, tá bom? Então, o sólido. Ele está em uma forma fixa, tá? Você não consegue modificar com facilidade sua forma, certo?
O volume dele é fixo também. Muito difícil de alterar o volume do sólido. E sua agitação é o quê? Baixa, né? Quando se fala em agitação, lembramos aqui de temperatura, gente. Quando o corpo está em menor temperatura, ele está em menor agitação. E quando ele está em maior temperatura, ele está em maior agitação. Tá bom? O líquido, a forma é variável, tá? Então você pega água no estado líquido. Dependendo do recipiente que ela está, ela vai ocupar todos os espaços, ela vai assumir aquela forma daquele recipiente. O volume será fixo, né? E a agitação da água no estado líquido é intermediária. Nem ela está no estado sólido, nem está no estado gasoso. O estado gasoso, gente, a forma é variável, ele vai ocupar todos os espaços. Seu volume também é variável, tá? Se você tem um gás dentro de um êmbolo, né? E esse êmbolo, ele é modificado, né, na seringa, o volume do gás vai ser modificado também. A agitação do gás, gente, ela é altíssima, tá? E pense que a substância, na forma de gás, seus átomos, suas partículas vão estar em alta velocidade, tá bom? Aqui temos a figura, né? E os três estados físicos da matéria, que é sólido, líquido e gasoso, tá? A passagem do estado sólido para o líquido é chamada de fusão. A passagem do líquido para o gasoso é chamada de vaporização. Da esquerda para a direita, a gente está vendo um aquecimento. O aquecimento é o rompimento das interações entre as moléculas. Já da direita para a esquerda está havendo um resfriamento. O resfriamento é o ato de abaixamento da temperatura. Então, veja, do sólido para o líquido é fusão, de líquido para sistema gasoso, na forma de gás, é chamado vaporização. Né? Se a gente baixar a temperatura, o gás pode voltar a ser líquido, né? É chamado de liquefação. E baixando mais ainda a temperatura, o líquido pode voltar a ser o quê? Sólido, num processo chamado de solidificação. E a passagem repentina de sólido para gás, como de gás para sólido, é chamada de sublimação, tá? Sublimação também, no caso da volta aqui, ó, do resfriamento, pode ser chamada de ressublimação, ok? Na vaporização, gente, a vaporização, ela é dividida em evaporação, ebulição e calefação. A temperatura do corpo, ela vai estar menor do que a temperatura de ebulição da água. A temperatura de ebulição da água, numa pressão de 1 atm, ou seja, ao nível do mar, era aproximadamente aí, é fechada no número, na verdade, 100 graus Celsius, tá? Então, uma temperatura baixa, né? Quando você tem, por exemplo, essa roupa no varal, né? Ela vai perdendo a umidade, vai perdendo as moléculas de água. Esse é o processo de evaporação. Ebulição, gente, é quando a temperatura da matéria, né, em estudo, ela está igual à temperatura de ebulição da água, que é o Celsius. Veja que se formam bolhas de baixo, elas surgem de baixo e vão subindo. E esse transporte, um transporte de convecção de matéria, tá? É essa bolha que transporta o calor para toda a água, tá bom? Esse processo é mais rápido, certo? Do que a evaporação, e a temperatura está igual à temperatura de ebulição. Já a calefação, a temperatura da substância em estudo, ela vai para uma temperatura bem acima da temperatura de ebulição em pouquíssimo tempo. Por exemplo, você uma gota, né, ao cair numa frigideira bem aquecida, né, vamos escutar o som, né, aquele som característico, né, que é o tss, tá? E essa bolha, essa gotinha aqui, essa gota, ela vai passar do estado líquido para o estado gasoso em questão de instantes, né? Naquele mesmo instante, tá bom? A temperatura é considerada altíssima, alta. Gente, temperatura de ebulição versus pressão, certo? Então, gente, a pressão atmosférica é a pressão exercida pela camada de ar sobre uma superfície. Tem um desenho aqui para explicar melhor para vocês. Ó, gente, no lugar de P1 aqui, ó, na pressão 1, tem mais seguinte, né? Imagina uma panela que está cheia de água e ela está a nível do mar. Então, sobre essa panela que está a nível do mar, uma pressão de 1 atm, certo? Vai ter uma camada de ar que está sobre ela, tá? Então, quanto maior essa camada de ar, maior a pressão, certo? Já P2 está sobre uma montanha, certo? Uma altitude maior, e a camada de ar sobre essa panela com água vai ser menor, certo?
e a pressão será menor, ok? Então, gente, como pressão é força dividido pela área, e força é igual a massa vezes a gravidade, então pressão é igual a massa vezes a gravidade dividido pela área. O que significa isso, gente? Quanto maior a pressão, é mais rápido o alimento ou aquele líquido, ele vai chegar numa temperatura maior. Então, por exemplo, no P1, onde a pressão é de 1 atm, a água vai chegar a uma temperatura de 100 graus Celsius. Aqui em P2, por exemplo, a pressão, vamos dizer que vai ser 0,97. Então, a temperatura aqui, quando a água começar a ferver, a temperatura da água não vai chegar a 100 graus Celsius. Ela vai chegar a uma temperatura menor. Isso vai ter que estar sobre a montanha, passar mais tempo, por exemplo, para fazer o cozimento de alimentos, né? A exemplo aqui, ó, temos a panela de pressão, tá? A panela de pressão, o que é que ela faz? Ela aumenta a pressão interna do sistema, tá? Então, a água vai vaporizando, tá? E vai tendo uma pressão aqui interna, que vai duelando com a pressão aqui da água no estado líquido. Tem a pressão da água no estado líquido e da água no estado gasoso, né? E vai sair uma pequena quantidade de vapor de água justamente para a panela de pressão não explodir. Então, veja, a temperatura interna vai chegar a 110. Então, se a temperatura é maior, o cozimento do alimento vai ser mais rápido, né? Isso é o que o pessoal faz nas suas casas, né? Então, convecção. O que seria convecção? A transmissão de calor através do transporte de matéria, certo? Isso é um exemplo da água fervendo, né? Ou aqui na panela de pressão. A convecção seria a transmissão de calor, né? Através do transporte de matéria. Gente, então, quanto mais altitude se tem, menor é a pressão. Quanto menor a altitude, maior a pressão, que tem a camada de ar maior. E se a gente vem aqui para a água, gente, a cada 10 metros de profundidade, a cada 10 metros, a gente aumenta 1 atm, certo? Então, 1 atm começa aqui, ó, essa parte a nível do mar. Então, a cada 10 mil metros, a gente tem aqui, ó, 1 atm, mais outro atm, 2 atm, 3 atm, 4 atm, 5 atm, certo? Por curiosidade, relógios que o pessoal pode tomar banho, tá? Pode fazer natação, o ideal seria ter uma faixa de 10 atm, tá? Até 5 atm dá para tomar banho de chuveiro e o ideal para mergulho seria 10 atm. Espero que vocês tenham gostado da aula. Vou preparar outra videoaula aula para mostrar separação de misturas, tá bom? E depois exercícios. Um forte abraço, né? E fiquem em casa, né, em prol dessa quarentena, né, gente? Tudo de bom aí.